Fala, moçada do Cifra Club, eu sou o Gustavo Fofão e hoje é dia de mais um review. Dessa vez, nós vamos dar uma olhada nesse violão aqui, que é o Condor D15EQ-CHX. Ele é a edição especial que comemora os 40 anos de carreira da dupla Chitãozinho e Chororó. Nesse review aqui, nós vamos dar uma olhada na construção do violão, na captação dele e também sacar um pouco do som com os exemplos que eu vou tocar e com a trilha do fundo. Vamos lá! D15 é um dreadnought sem cutaway, o que significa que o corpo é bem grande e que o timbre vai responder com os graves reforçados e com os agudos bem presentes. No nosso modelo, o tampo é em cedro canadense, uma madeira que vai responder com um timbre bem quente, ótimo para dedilhados, pois é possível destacar tanto os graves quanto os agudos dependendo da parte da música em que estamos tocando. Geralmente, os violões com tampo de cedro costumam responder muito bem às afinações abertas e mais graves por esse mesmo motivo. O volume geralmente é um pouco mais baixo do que um modelo semelhante com tampo em spruce, por exemplo. Mas a diferença no timbre é tão interessante que esses modelos com tampo em cedro costumam ser a escolha de muitos músicos. Essa questão do volume que eu falei sobre ele ser um pouquinho mais baixo é compensada em parte pela ausência do cutaway, porque o som vai ficar equilibrado e com volume bem cheio. No restante do corpo, nós temos as faixas e o fundo feitos em rosewood e com acabamento muito bem feito. Ah, e uma característica especial do modelo da dupla Chitãozinho e Chororó é a assinatura dos dois aqui no tampo do violão, ó, perto da parte do encaixe com a escala. O braço do Condor D15 é feito em mahogany e recebeu um acabamento com verniz mais escuro, o que deixou o tom dessa parte mais próximo das laterais e do fundo. Aqui por cima vem a escala, que é de rosewood, e tem as marcações diferenciadas, olha só. Elas são feitas em maple, uma madeira mais clara e que tem o formato de losango. Isso mostra muito bom gosto na construção desse instrumento aqui, ó, aliando as boas madeiras ao aspecto final dele, que é bem bonito e natural. Aqui na ponta, a gente vê a mão com as 6 tarraxas douradas, que combinam muito bem com a cor escura da mão aqui na parte de cima, das faixas e do fundo. Nesse violão aqui, nós temos um sistema de captação que é bem legal, é o Fishman Aero. Com esse sistema, os controles são muito mais próximos da resposta real na linha, o que faz com que chegar a um determinado resultado seja muito mais fácil. O Fishman Aero tem controle de graves, médios e agudos, o notch, que é uma espécie de filtro anti-feedback, o brilho, a chave de phase e o knob central de volume. Ele também vem com um afinador embutido, que possui um visor muito fácil de entender e que tem uma precisão legal. O violão Condor D15EQ-CHX vem em uma caixa personalizada e junto dele também vem uma bag personalizada e reforçada que é muito boa para carregar, pois tem a alça bem firme. Também acompanho essa correia aqui, ó, da Condor, e um enrolador de cordas, que torna o processo de girar a tarraxa bem mais prático. E agora eu vou tocar alguns exemplos para vocês sacarem as diferenças da resposta do som desse violão aqui para diferentes estilos. Eu vou tocar algumas partes com dedilhado, algumas partes com palhetada fazendo acordes, e eu também vou tocar com a afinação dropada para dead gad. É uma afinação padrão aberta, muito usada na música americana e na música celta. Olha só, olha como é que a resposta dele vai ficar legal. Thank you.
Agora chegou a hora dos prós e contras e nós vamos revisar um pouquinho sobre o Condor D15. O violão Condor D15 EQ-CHX é um modelo especial em comemoração aos 40 anos de carreira da dupla Chitãozinho e Xororó. Ele é um Dreadnought sem cutaway, com um timbre bem quente e um volume legal. O acabamento é um destaque desse violão, que tem um mosaico e as marcações da escala muito bem feitos e combinando com as outras partes do instrumento. E o tampo do violão ainda vem com a assinatura da dupla. Ele tem o sistema de captação Fishman Aero, que dá uma resposta legal e vem com afinador embutido. O violão acompanha bag, correia e enrolador de cordas. Nesse violão aqui, nós notamos um chiadinho, que possivelmente vem da captação balançando e que pode atrapalhar o som do violão microfonado. As tarraxas estavam um pouco estáveis e foi necessário apertar o parafuso para o violão manter a afinação melhor. Então é isso aí, esse foi o nosso review sobre o violão Condor D15 EQ-CHX. Fica aí uma opção de um violão diferente para quem quer experimentar afinações alternativas e tocar num bom violão de aço. Para saber mais sobre outros equipamentos, é só acessar os nossos outros reviews e deixar sua sugestão aqui embaixo nos comentários. Também fique por dentro das novidades curtindo a gente pelo Facebook e seguindo a gente pelo Twitter. Eu espero que todo mundo tenha gostado, um abraço e falou!